Gente, aqui parte 3 do vídeo da gente fazendo slime garrafa da Calma. A gente fez uma cagada enorme, porque a Is colocou muita água na slime dela. Eu só coloquei um pouquinho. Você colocou assim? Eu coloquei 2 gotinhas, por isso que a minha tá meio que dando certo. Não tá mandando muito certo, como vocês podem ver aqui. E, gente, pra vocês entenderem o que a gente tava fazendo aqui, descarregando naquele slime e saber como é que foi, assistam a parte 1 e a parte 2 desse vídeo, parte 1 e a parte 2 desse vídeo que vou estar aqui embaixo. E também um vídeo, se vocês gostam de vídeos como esse, vão ali aqui embaixo também, que tem um vídeo de eu fazendo slime com a minha mãe, só que deu certo. Só que os slime já estragaram, estão todos com fungo. Enquanto eu vou mostrar aqui a cagada, gente, pelo amor de Deus. Tá mesmo, tá cagada, pelo amor de Deus. Não, a minha tá dando certo. Mas tá parecendo mais argila dela, pai. Olha a situação do dela. Pai do céu. Pai, olha isso, a situação do dela. Ah, eu preciso de ativador. É isso. Tem brilho aqui. É tudo ou nada, ativador. Posso te ajudar aí? Ativador pra salvar vidas. Meu Deus. Meu Deus, vai todo mundo morrer. No funeral. Estejam lá inscritos. Meu Deus, olha que... Eu vou postar essa música. Olha aqui. Gente, parte musical. Nossa, gente, parte musical do vídeo. Estejam no nosso funeral inscritos, então aí assistindo e os que ainda vão assistir, que ainda vão assistir, recomendem pros seus primos, pros seus irmãos, pelo amor de Deus, pra ter mais gente pro funeral e dê like no vídeo. Estejam no nosso funeral. Parte musical A do minha vídeo. slime tá engolindo meu anel. Estejam no meu funeral. A minha mão tá cagada. Estejam lá, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Menos deu uma Recomendo parte certa. os que ainda assistem, o que assistiram e os que ainda vão assistir e que vão sair do vídeo. Fiquem e recomendem pros irmãos, pros primos, pras avós, pras tias, pra todo mundo, pra ter gente no funeral. No nosso funeral, deem like no vídeo. Então, dê like no vídeo. E uma parte da minha slime deu certo. Mas a gente vai ter que fazer funeral de qualquer jeito. Nos ajudem a comprar uma cova dourada, kawaii, metálica, pra mim, só pra mim, pra mim. Estejam lá o nosso funeral de youtuber, pelo amor de Deus. Não junta cereja. Minha calça já tá muito cagada. Jesus Cristo. Alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Estejam no meu funeral e limpa essa cagada, pelo amor de Deus. Pra gente ficar limpa Daqui do céu. pra gente ficar limpa no funeral. Eu acabei de trocar essa blusa e já vou ter que trocar de novo por uma preta pro funeral. Deixa meu limpinho, depois eu te limpo a tua fralda. Pro funeral. Minha mão está escagada de
você tá assistindo esse vídeo, minha BFF, pelo amor de Deus, esteja lá com o seu colar de cagada, enfie na privada. Quem passa o slime passa pela Calcinha. Não, ele passa pela calça. Pela calça. Alguém nos ajude. Dando Coloca o like. slime aqui dentro. Que deu ruim. Tá dando certo. Deu ruim. Tá dando certo. Deu ruim. Precisa de mais. Posso ajudar você? Não, deve. Vale a pena essa parte musical ou a gente passou vergonha, gente? Escreva aí nos comentários, gente, se foi boa essa parte musical ou se a gente passou vergonha. Pelo amor de Deus. Eu vou botar mais parte musical no vídeo. Aí depois eu vou botar a trilha sonora se der certo. Se a slime dela der certo, ela vai. Bota a trilha sonora se a slime dela der certo. Ator? Não, se a tua der certo. Então, Essa não deu certo, mas então não vai conseguir colocar trilha sonora profundo. Ou faça, ó. olha pra minha calça. Olha pra minha calça. 17. Olha pra minha calça. 18. 19. 18. 19. 18. 19. 18. 8. Olha meu slime, gente. Ok. Você tá gritando aqui. Meu Deus! Parte censurada do vídeo. Voltamos, gente. Acabou a parte censurada do vídeo. Vocês puderam ver, né? A minha mãe pediu pizza. E eu acabei de lembrar que eu faltei na escola porque era sábado letivo. Não acredito. Eu vou ficar com uma falta no boletim. Hoje era sábado letivo, gente. Mentira, gente. Não era sábado letivo, não. Era sábado letivo. Mentira. Não era nem letivo, nem letivo. Era sábado normal. De faxina. A minha mãe pediu pizza. Como é que a gente vai comer assim? Depois eu te empresto uma calça e tudo mais. Gente, se o vídeo acabar... Se o vídeo acabar acabando, é porque a bateria do celular acabou, tá, gente? Quanto tá de bateria? 15. Olha mais. Gente, deu certo, ó. Aí ele está fazendo outra parte, eu tô tirando da minha mão. Quer Gente, papel? Quer que eu te limpe, bebezinho? Não tem papel. Acabou. Eu pego mais. Tem guardanapo. Eu pego guardanapo mesmo. Eu tô tentando desgrudar esse negócio da mesa. Partes censuradas do vídeo. Acabou a parte censurada. Gente, a parte censurada era só pra dar um drama no vídeo mesmo, tá? Não tinha nada de se censurar. Né? Só pra vocês saberem. Tive uma ideia. Vira pote. Meu Deus! Ela virou pote, gente. Eu virei. Era pra eu vir. Não. Levanta, pote. Ai, meu Deus. Cadê? Agora vai dar pra ver. Meu Deus. Tá dando certo. Tá dando, eu acho que tá. Eu vou botar mais Meu corante. pote virou bolo. Eu vou botar corante aí pra dar mais uma cagadinha. Eu botei muito corante vermelho. Meu Deus do céu, que cagada.
Não fala, então não faz no vídeo da próxima vez, porque senão a gente vai ter que censurar de verdade. Vamos botar um pedacinho aqui, ó, no... Gente, eu tô limpando aqui as coisas aqui, né? A slime tá sangrando. Mentira, corante. A slime tá... A slime não sangra, ela não tem vida. Ela não tem vida. Ela saltira. Eu tenho bigodes. Não vai sair? Partes censuradas do vídeo. Por trás das câmeras de censuramento. Não sei nem se essa palavra existe. Ela apagou. Ela tá falando. Ela apagou, mas tá falando. Ela mesma se apagou. Não. Me ajuda a me limpar, Letícia. Letícia, por favor. Letícia, por favor, limpa minha calça. Tá, vou limpar. Calma, vou limpar. Limpa agora. Deixa eu limpar minha mão antes. Pra não sujar mais a tua calça. Iris. É slime. É mesma. Eu sei que eu coloquei bastante corante vermelho na sua Qual que é cara. vermelho? Não, que tem... Bota tudo ali que eu botei. Meu Deus. Ai, meu Deusinho tá sangrando minha mão. Ai, meu Deusinho tá sangrando E minha ela... mão. a gente deu certo. Deu certo. Na câmera também tá mais dourada que na vida real. É mesmo. Mas tá um pouquinho mais escura na vida real, mas tá bonita. Eu vou deixar ela no potinho, gente. Olha, tá virando rosa. Eu peguei vermelho, daí ficou rosa. Tá feia? A tua que tá feia. Tá feia, viu? Morreu. Aí eu ia comprar pão, aí ela disse daqui a 30 A morta tá rindo. É sério, gente, a morta tá rindo. A morta tá rindo. Gente, a morta tá rindo. Se ela ouvir esse barulho, ela vai acordar. Barulho de slime, que ela adora slime. Não sei se vocês conseguem ouvir, mas eu consigo. Acorda! Com você. Grudou. Meu Deus, filha! mas aí ela disse que vinha. Aí ela... O que aconteceu aqui, Iris? O que aconteceu? Por que ela tinha jogado no chão? Vamos chamar uma ambulância! Aí eu passei lá.
Claro que não é ela, garota. Ela está morta, praticamente. Então por que ela não? Porque você tem a mesma voz dela. Olha o tom, hein, mocinha? Eu não tenho a mesma voz, não. Tem sim. Tenho nada. Essa voz é diferente dessa voz. É a mesma voz. É nada. É assim. Eu vou falar pro seu pai que você tá se comportando mal. Eu não tenho pai? Ah, mocinhas de hoje. Nem viu o slime que eu fiz. Como é que ficou? Olha aqui, ó. Acorda, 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 acorda. Que é, Letícia? Iris, eu quero entrar aqui pra saber o que está acontecendo. Que barulheira é essa? Não sei, eu acho que a casa tá desmoronando. O quê? Pega a Letícia e sai daí. Não vou não. Eu vou chamar. Poxa! Pelo amor de Deus, a casa vai esquecer. A Iris falou que a casa tá desmoronando. A gente tem que pegar ela e sair daqui. Nós vamos ter que pagar caro. Já que a casa é alugada. Vamos sair. Eles abre a porta. Não. Abre, você vai morrer. Não. A casa tá você disse que a casa estava desmoronando. Ou você estava lendo Beguedinha de 1º de abril no dia 2º de abril? Não tô fazendo nenhuma pegadinha. Então a casa tá mesmo desmoronando? Sim. Vai desmoronar no segundo lugar agora. Então sai daí, pega a Letícia, chama a Letícia. Eu vou abrir a porta só pra você pegar a Letícia. Pronto, abri. Você não abriu nada. Abri. Letícia, Letícia, Letícia. Letícia, vem aqui. Letícia. Garoto, o que está acontecendo com a minha filha? Nada. Eu exijo saber que barulheira é A casa tá desmoronando. Esses são os barulhos da casa? Olha, eu vou forçar a porta. Letícia, vem aqui me ajudar, sério. Quando eu acordar do coma. Tem slime na minha calça. 3 meses depois. A boca do coma ainda na minha calça. Que bom. Isso. 5 de energia. Nossa, gente, isso vai acabar. Gente, vai acabar. E a gente vai editar depois que carregar. Tá bom, gente. Tchau. Muitos likes pra gente poder mostrar o resultado em um futuro vídeo.